Gente, vocês já sabem que a Bang é a nova patrocinadora do canal, bro! Eu já falei pra vocês que a Bang tem diversos sabores de energético. Mano, tem muito sabor. Eu vou tomar até um gole aqui, porque é muito bom isso aqui. Muito bom! E é o seguinte, eu vou deixar o Instagram da Bang aqui passando aqui pra vocês. Eu vou deixar o link também da Bang, caso você queira comprar alguma coisa do tipo. Entrar no site deles pra conferir os sabores, pra conferir tudo. O que tá passando aqui é o Instagram do dono da Bang. Mano, ele posta várias coisas legais nos stories. Juro, cara, peraí, muito bom. E caso você queira usar o meu cupom, você vai ter 25% de desconto, entendeu? O meu cupom é João25, tá passando aqui o código de desconto, ó. E é isso, gente. Tamo junto. Valeu, Bang, por patrocinar o canal. É nóis. Death for haters, bro! Mano, é bom. Mano. Comecei o vídeo aqui meio tossindo, né? Como se eu nunca começasse o vídeo tossindo. Eu acho que cada 10 vídeos que eu começo... Hey, bro! Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pra esse canal maravilhoso. Canal que vocês amam muito, que eu sei. Se vocês não amam, tem como vocês fingirem que amam? Só pra ficar um pouquinho mais feliz? Coloca uma música nada a ver aí. Coloca eu falando pra botar uma música nada a ver. Não quero, não. E é o seguinte, como vocês gostam muito de vídeo de 24 horas comendo comidas coloridas aqui no canal, tipo eu com uma cor, a Maria com outra cor, hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente. Eu vou fazer um quem come mais. Então, tipo, basicamente vai ser um vídeo quem come mais comida, entendeu? A gente vai ficar comendo, comendo, comendo. Só que cores diferentes. Então, tipo, eu vou escolher uma cor pra mim, a Maria vai escolher uma cor pra ela, e no final o ganhador vai ganhar R$1.000, bro, R$1.000. Se eu ganhar, eu não ganho nada. Se a Maria ganhar... Olha ela gritando lá de fundo. Porque a Maria quer R$1.000. Falei R$1.000, a Maria já se aparece, ela já se pronuncia, entendeu? É as duas coisas que a Maria mais gosta na vida dela: é comer e ganhar dinheiro assim fácil. E as duas que eu mais odeio na minha vida: que é pagar a compra da comida e depois pagar o ganhador. Ai, meu Deus do céu, por que eu fico tendo essas ideias de vídeo? Então agora a gente vai no mercado pra comprar as comidas verdes e as comidas. Nossa, por que meu cabelo tá assim? Olha que coisa linda. É verdade. Então agora a gente tá indo no mercado comprar todas as comidas pra fazer o vídeo. Fechou, bro? Depois, bro! Apareceu esse menino aqui, olha que coisinha. Caramba, é o seu irmão, é o Brad Pitt. Coisinha mais. Shawn Mendes brasileiro. É, tá. Chernobyl. Chernobyl. Depois de ser atropelado por 3 carros. Chernobyl. Fuinha. Faz o Death for Haters, bro. Faz o Death for Haters também. Eu não sei fazer. Ah, então, sai do canal. Vai, nem coloca embaixo a cara dele. Não. Bate aqui, cachorro. Faz o Death for Haters. É forte. E os moleques tá aqui comigo hoje pra me ajudar. Funha, conheço Funha já há 12 anos já. Beada, eu nasci, o Joãozinho já tava lá e Funha, beleza? Maria, deixa eu te falar. Vai fazer um vídeo de quem come mais comida vermelha versus verde. Eu não preciso nem falar quem ganha, né? Que você... Tá bom, qual cor você quer? Vermelha versus verde. Vermelha versus verde. Ai, eu já sei depois, que eu vou me ferrar. Depois eu vi que o verde tem muita coisa. Boa? Mas ó. Mas calma, não escolhi, tá bom? Ó, se você. Eu escolhi vermelha mesmo. Melhor, né? Mais certeza. Porque, mano, vermelha tem tipo, sei lá, sorvete de morango, tem várias coisas. Verde tem bastante coisa boa. Porque tem bastante coisa de maçã verde, de uva verde, que é doce. Yes. Mas, você sabe que escolher o verde, automaticamente vai vir um brócolis, vai vir um alface, vai vir uma salada, entendeu? Sim. Então é isso, gente. Vamos no mercado agora. Eu deixo a Mari escolher. A gente vai fazer assim: se esse vídeo der muito like, se vocês gostarem muito, a gente faz mais 2 cores. E aí a próxima cor eu escolho. E a gente vai fazendo assim, fechou? Sim. Então bate, bro, faz o Death for Hate. Se você não fez o vídeo, quase morri aqui. Primeira coisa que a gente vai pegar aqui vai ser a parte das bebidas. E a Maria prefere suco pra ela. Então pega seu suco vermelho, Maria, você escolhe. Eu acho que você não pode pegar o de maçã. Porque o de maçã é mais claro, entendeu? Ah, então de morango você pode. Então a Maria pegou o primeiro dela, que é um mupzinho de morango. E agora eu preciso pegar a minha bebida. Não, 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 calma. Eu vou escolher, Maria. Para. O que você acha, Funha? Que eu devo pegar de coisa verde? Ah, Maria, eu acho que você tem que pensar. Não, Maria. De saquinho. Não, eu quero um suquinho gostosinho. Mas tem que pensar que é um vídeo de quem come mais. Então eu posso estar comendo muito, eu posso estar empapuçado. Sim. E às vezes o suco é muito doce, vai me piorar. Eu acho que você devia pegar algum suco de maçã verde. Esse aqui, ó, que a Maria pegou. Porque ele é meio azedinho, ele né? Ele é meio azedinho. E de preferência. Ah, não, mas olha isso aqui, gente. É verde, é verde. Não, eu tive uma ideia. Ó, tipo, limão mesmo, tipo limonada. Não, se tiver ideia, você pode pegar suco de azeitona, sabe? É um pote de azeitona. Nossa, que delícia, né? Ai, que delícia! Que gostoso. Gente, eu tô em dúvida desses dois. Eu vou deixar os dois no carrinho e no final descido. Chegamos na ala das Fines agora. Tem muita Fine. Fine vermelha pra Maria? Tem bastante. Então, ó. Já vou... Só essa. Tem várias, Maria. Para. Toma sua Fine vermelha. Agora a gente precisa procurar minha Fine verde. Eu não sei qual. Tem uma de maçã verde. Ah, é verdade. Só não tem aqui. Tem uma Fine igualzinha da Maria, só que é de maçã verde, mas não tem aqui nesse mercado.
Eu tô achando que é melhor você levar essa jujuba. Então, só tem essa jujuba aqui que é verde, entendeu? Mas a gente vai procurar direitinho. Qualquer coisa eu levo outro doce verde pra mim, não sei. Gente, como de costume, o segurança já vinha falar pra gente parar de gravar. Caso eu consiga gravar mais alguma coisa, eu gravo pra vocês. Mas qualquer coisa eu volto lá em casa, tá bom? Grab for haters, bro. Até em casa pra gente gravar esse vídeo pra vocês. Já estamos aqui com as compras, com as comidinhas, ó. O suco verde, a uva verde, a goiaba, melancia que é da Maria, morango da Maria, bolacha. Esse aqui é meio rosa? É meio rosa, mas é de morango, então a gente vai considerar esse aqui um vermelhinho, tá? Vamos roubar só nesse aqui. Que nem o verde pra mim, mas é a vida, é o que temos pra hoje. Tem capo, tem mup, tem sucos diferentes pra Maria que ela escolhe. E para o miojo, vamos aqui dois miojos normais, que são amarelos. Esses corantes que não são alimentícios. São sim, alimentícios, Maria. Crianças, só façam isso com corante alimentício em casa, pelo amor de Deus. Tem o vermelho pra Maria e tem o verde pra mim. Então é isso, a gente vai preparar a mesa aqui tudo direitinho. Fala você, molecote, o que você acha? Que esse miojo vai ficar gostoso? Não, eu acho que vai ficar muito ruim. Vai ficar ruim? Eu sei o que vai fazer. É, tá, vai ficar uma boa. Não, mas ô, corante não fica tão gostoso. Não, mentira. Não, não sei. Tava delícia. É, a Maria tem uns dias que ela tá com fome que ela come tudo. A menininha adora uma coisa, né? Dá uma pedra pra ela colorida. Né? Joga um pouco de sal. A primeira coisa que a gente vai comer aqui são as bolachas. Eu tô com a bolacha de limão e a Maria tá com a bolacha de morango. Não, só não. Não, você é pouco demais, Maria. Ó, eu tava querendo comer o pacote inteiro de bolacha. Não, não é minha bolacha. Mas ó, como é o primeiro desafio, pode ser que a gente fica muito cheio. Então, quatro bolachas, você acha? Gente, e não... Quatro. Dá pra ver que é uma bolacha grossa, tá vendo? Não é tipo... Nossa, tem um cabelo na bolacha, que delícia. Dá pra ver que é uma bolacha grossa. Então, realmente, ela vai encher bastante, né? Então, vamos tirar. Calma aí, Maria. A Maria querendo roubar já. Nem começou. Vocês... Decorre! Mas eu fiz. Gostei não. Mano, é muito seco. Vai. É muito seco! A última. A Maria vai ganhar, porque... Ela tá na última e pra mim ainda falta 1,5. Que é... Ai, me deu um... Sabe quando é muito doce? É. Meu Deus, tá valendo R$1.000. Eu falei no começo do vídeo que... Por isso você comeu rápido, né? É. Que pilantra, mano. Eu aqui achando que era mó vida inocente. Ah, quem come mais? Vamos pro próximo agora, gente. E minha mãe tá fazendo o nosso miojo aqui, ó. Que vai ser um miojo com corante vermelho e o outro com corante verde. Ela tá fazendo o primeiro aqui pra ficar pronto pra gente. Daqui a pouco ela faz o outro. O último desafio vai ser o desafio do miojo, que é o mais difícil. Segundo desafio vai ser morango versus uva. Eu prefiro morango do que uva. Você, Maria? Vamos trocar, então. Pudesse trocar, hein, Maria? Come essas plantinhas. Não, não vamos comer tudo isso, porque tem muito morango e tem muita uva. Eu acho que tem mais uva do que morango, mas o morango enche mais. A Maria acha morango azedo. Olha a cara dela. Dá só uma mordidinha, Maria, e vai pra câmera. Ó, é... ela acha muito azedo morango, então eu acho que essa rodada quem vai ganhar vai ser eu. Tadinha. Ai, mano, eu vou ganhar os R$1.000 que já é meu. Pode ir não, calma. Não, não é tudo, a gente tem que definir quanto. Quatro morango? E eu, quantas uvas? Cinco uvas? Ah, uvas pequeno, também nesse. Eu acho assim, Guilherme, que um morango dela equivale a duas uvas suas. Duas uvas? Então tem. É. Então, ó, vamos fazer. Se for quatro morangos, são oito uvas. Se for cinco morangos, são dez uvas. Quatro morangos, Maria? Não. Quantos morangos você quer? Dois. Então é quatro uvas. Então vai vir aqui. Não, dois morangos é pouco. Tem que ser quatro. Não, deixa ela. Não, foi quatro bolachas, quatro coisas saudáveis agora, né? Então, ó, pra você, pra mim, pra ser justo, eu ainda vou pegar duas uvas mais. Mano. Tá bom, eu como quatro morangos. Você comeu oito uvas. Tá bom. Como dez não uvas. Vai então. Vale sim. Não vale. Então, uma de cada vez? Tá bom. Então, não vale o que é tudo. 10 uvas, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu não digo, eu não vou. Então vai. 6. Vale. 1, 2, 3, vai. Que é isso aqui, Maria? Ah, eu não sei. Não vomita! Que gostoso. Delícia. Você vomitou? Ela tá chorando, cara. Vai. Ela tá chorando. Mãe, a Maria tá vomitando. Mano, a Maria não gosta de morango, porque ela acha morango muito azedo. Ela tentou colocar um monte de morango na boca e ela se ferrou e perdeu o segundo desafio. Agora a gente vai para a bebida. O meu tá pela metade. O meu ainda tem um pouco mais que o dela. Eu acho que o meu aqui deve ter uns 270 ml. Então vamos, Maria. 1, 2, 3, vai. 1, 2, 3 e vai. Quando você tá pensando em 1, 2, 3 e vai, ela tá ganhando R$1.000 ali, ó. Ah, mano. Então ele é mais fácil, dá pra apertar. O meu também dá. E quando eu tô bebendo disso, você tem chance de ganhar? É de uva verde, isso aqui não é tão legal. Não, com jogo. Acabou a primeira, Maria. Vai, viado, deixa eu ajudar você. Vai, bebe. Será que consigo? Pelo menos eu não vou ficar tão feio. Vai, deixa eu ajudar, vai. Boa, João. Parece um esquilo.
Olha o pé da cadeira. Pelos meus cálculos, tá 2 pra Maria e 1 pra mim. A Maria ganhou o primeiro desafio, que foi qual? Qual foi o primeiro? Bolacha. Primeiro desafio da bolacha, a Maria ganhou. Segundo da fruta, eu ganhei. Terceiro da bebida, a Maria ganhou. Então vamos pro quarto desafio, que depois a gente vai pro último desafio, que é o desafio do miojo, que eu acho que vai ser o mais difícil. Particularmente, eu já tô um pouco cheio, porque eu e a Maria, a gente almoçou antes de fazer esse vídeo. Por quê? Que a Maria come o dia inteiro, né? Essa menina é esfomeada. Vou mostrar o miojo pra vocês, só pra vocês se ligarem de como que tá o miojo e vai ser a nossa última refeição. Claro, se a gente conseguir, né? Porque se a gente não conseguir, ferrou, bro. Miojo verde, que vai ser o meu miojo, mano. Tá parecendo um miojo de espinafre, sei lá o que tá parecendo. E o da Maria tá parecendo... Nossa senhora. Mas, Maria, o seu tá mais bonito que o meu ainda, sério. Porque o meu... Ah, sei lá, os dois tá muito... Então agora a gente vai pro último desafio, bro. A última refeição, para Maria, tem fine e melancia. Então ela pode escolher se ela vai preferir fine ou se ela vai preferir a melancia. Ela já tá virando aqui pra mim, dizendo que é a fine dela, né? Mas eu tenho uma proposta pra te fazer aonde eu vou me ferrar. Então se eu me ferrar pra você for interessante, você vai escolher a melancia. Você escolhe a melancia, que é uma fruta. E ao invés de eu escolher a goiaba, que eu comprei goiaba pra mim, eu escolho o limão. Não, pode comer a goiaba. Porque você quer a fine. Você tem certeza que não quer ver eu comendo esse limãozinho? Até eu como. Já que a Maria não vai comer o limão, eu e os meninos que estão aqui em casa, a gente vai comer. Ah, o quê? Cada um vai dar só uma... Eu não entendi. Por que que a gente fala o quarto? Ó. Não, vamos ser pior, não vai morder. Eu vou espremer o limão na boca dele. Por que eu me laço sendo que eu tô quieto? Eu não entendi o que ele falou. Vem, Fuinho. Por que eu? Só um pouquinho. Olha ele embora. Olha ele embora. Não, eu não confio na Maria, não. A Maria é ruim. A Maria é ruim. A Maria é do mal. A Maria é do mal. Vai, vai. Você aperta o ah, não, viu? É só um negocinho, ó. É só um experimento, vai, ó. Deixa eu ver uma tira pra cá pra conta da luz. Calma, eu vou até subir aqui. Calma, eu vou ficar parado aí. Mais um pouco. Gente, como eu disse, a Maria poderia escolher entre a melancia e entre o fim. Ela preferiu o fim. Eu acho que comer uma melancia é mais fácil, porque o fim é muito doce, é muito açucarada. Muito... Vamos pra cima então, daqui eu tenho que comer a goiaba. A goiaba que eu peguei tá um pouquinho verde. Tá, eu acho que o meu é mais fácil. Mas não vai ser um lugar. Vamos pra. Vai, vai, 1, 2, 3, vai. Meu Deus, vai quebrar o bem. Nossa. Hã? Ô João, por que você não come um pedaço de pedra? É muito melhor, velho. É molinho, né? Não, olha isso. Uia. Tô com dor aqui, no maxilar. É a última? A Maria passou mal na hora de comer o morango. E agora na hora de comer a filha, ela tá passando mal também. Eu sei que ela vai demorar 2 horas pra comer essa filha, então por isso tô de boa. Gente, esse pra mim foi o mais difícil. Tô com o maxilar doendo, de tanto ficar mastigando goiaba, porque tava muito dura. A Maria, tadinha, tava passando mal. Ela já passou mal no desafio do morango. Ela quer comer mais coisa de morango, passa mal de novo. Mas é isso, eu fiquei cheio. Eu tô com dor na boca, assim, de tanto mastigar, que tava muito dura. Eu tinha que ter pegado uma goiaba melhor. Eu realmente fui pegar uma goiaba verde, por quê? Porque eu sou burro. E agora a gente vai pro último desafio, que é o desafio do miojo. Eu acho que eu não vou conseguir. Você acha que vai conseguir o desafio do miojo? Não, não, não. Tá gelado. Esse que é o legal. Tá gelado. Vamos pro desafio do miojo, bro! Eu não sei porque eu tô animado, porque a Maria falou que consegue comer o miojo. Eu não consigo. Então provavelmente a Maria vai ganhar 1.000 reais nesse vídeo. Tá feliz? Você sabe que vai ganhar 1.000 reais? Sei, porque eu não tô aguentando. E o miojo tá gelado também, mas vamos... Tá duro? Não. Tá duro? Deixa eu ver. Gente, pega isso de uma vez. Vamos pra cima, vamos comer isso aí. Tá ruim demais, não vou conseguir. Não vou, eu desisto. Se você comer, eu te dou 1.000 reais. A gente vai ter que fazer a parte 2 do vídeo. Eu vou comer. Posso falar? Se você comer pelo menos um pouquinho, eu te dou o dinheiro e você ganha. Tá bom. Se você comer tudo isso, você ganha. Pode ser? Os 1.000 reais. Eu até levantei porque a Maria falou que vai comer a colherada. Se comer, você ganha. Se comer, ganhou. Tem que engolir. Comeu, tá bom isso aí. Comer, ganhou. Que delícia. Tá bom, vai. Você acha que ela mereceu os 1.000? Todo mundo vai dar uma experimentada agora. Não, eu experimento aqui, ó. Tá bom. Você comeu tudo? Não, vai, engole. Rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Mano, vai sair uns vídeos lá no canal do Fuinha. Se inscreve lá no canal do Fuinha. Primeiro link da descrição tá assim, ó, canal do Fuinha. Você clica lá e você se inscreve lá, porque vai ter vídeos lá. Ele gravou um vídeo comprando tudo com a letra M no mercado pra Maria, porque M, né, de Maria, então vai lá assistir o vídeo dele. E nós estamos juntos, Deb for Haters. Pra lá, faz ideia, Maria. Deb. Deb.